Tá aqui agora. Ontem pede assim o... lá em Campinas. Foi. É? Ou Barreto, né? Vai pro papo do campo a subir. Ficou um pouco. Ele já subiu já pro campo. Olha lá, já levantou. Ó. Só metade, ó. A subir é pouco. Ó. Ah, subiu. Deu pra pegar bem? Sim. Pra descer ele curva pouco a pista, né? E pra subir é pouco também, porque assim que ele pega a velocidade. Tá vendo? Aquilo lá desceu de lá, ó. Olha lá, subiu, ó. Tá vendo? É um jatinho. Tá vendo? O vento hoje tá pro qualquer lado, ó. Hoje tá sem vento, tá pro qualquer lado. Pegou bem, né?